Caralho, fila da puta, hein, mano. Será que ele vem? Será que o FIFA vem, mano? A biola dele tá ali, ó. Não. Aí tá aqui, ó. Tá na linha dele mesmo, ó. Vou jogar aqui, ó. Melhora. É. Aí agora. Pegar aqui, ó. Não, eu tô falando pra tirar aqui do réu, mano. Vai, vai, vai. Vai cair pra ver. Se abaixa, né? Aí, caiu. Ha! Ai, caralho. Já era. Ah, suave, valeu, cara. Show. Fretão aí, top, ó. Show. Na hora. Show de bola. Ai, rapaziada, tá pega mais uma. Show. Show. Top. Ai, rapaziada, tá pega aí, ó. Mirizão aí, ó. Show. Show, rapaziada. Aí, ó. Tá pega. Aí, ó. Show, mano. Deu nem tempo de filmar eu pegando. Filho, vai tá bom. Tá pega. Show, show, rapaziada, tá vindo. Show. Aí, ó. Aí, ó. Não, tava no balão hoje também, filho. Aí, ó. Tá pego aí, mirinha aí, ó. Show de bola, hein, mirizão. Ai, caramba. Falei que ia pegar o peito desses caras hoje. Eu falei. Peguei, filho. E mirim. Show! Aí, rapaziada, tá pego. Show! Ó, aí, ó. Show de bola, rapaziada. Aí, ó. Tá pego, ó. Pode chorar, pode chorar. Show, rapaziada, ó. Fui. Pro, bora pro... Aí, rapaziada, tá pego. Mais um aí, ó. Verdão aí, ó. Olha, já pega, hein? Olha aqui, mano. Por que eu tirei o meu do alto, mano? Caramba. Aí, ó, já pega, hein? Verdão aí, ó. Foi isso? Vai, enrola, enrola, enrola. Aí, rapaziada, pega. Aí, rapaziada, ó. Mais um aí, ó. Você é louco. Não dá nem tempo de ligar a máquina, você é louco. Show de bola. Tá pega aí mais uma. Show, bora. Olha lá, olha os vermelhos, mano. Opa! Opa! Já era, tá aqui no meu réu, hein? Já caí. Aí, ó. Tá pego. Mais um aí. A câmera tá zoada, mano. Zoou a minha câmera, mano. Suporte, mano. Mas tá bom, rapaziada. Tá pego mais um aí, ó. Show. Aí, ó. Vindo aí, ó.
Opa, opa, tá aqui. Peguei aqui já, filho. Segura aqui pra mim, baixinho. Oi? Segura aqui pra mim pegar o pipa ali. Tá enroscado ali, ó. Segura aqui pra mim, segura. Pode segurar. Vou pegar aqui, vou subir ali. Caralho, não vai dar, mano. Vou jogar um réu. Solta não, caralho. Tá porra. Aí, mais um, rapaziada. Tá pego. Deu um trabalho, hein? Bichão. Olha. Show de bola. Top. Ah. Câmera do meu celular tá muito ruim, mano. Suporte, mano. Show. Aí, rapaziada, mais um aí, ó. Pega. Show. Ai, caralho, me embolou, mano. Não acredito. Pronto, peguei. Porra nenhuma. Peguei, peguei aqui. Caralho, ó aí, ó. Ó o vermelho lá, o amarelo, mano. Caralho, taca ali, ó. Não dá pra tacar, não? Caralho, você viu a minha linha? Embolou tudo, mano. Puta, que bosta, mano. Ei, vai, tá solta a linha, tá solta. Ah, era, bichão, valeu. Ai, show, valeu. Ai, rapaziada, mais um aí, ó, show. Patricão aí, ajudou, ó, show de bola. Primeiro do dia. Vamos, tá. Aí, tá pega, Juventus. Abaixar aqui. Aí, ó, pega. Tranqueira. Aí, rapaziada, ó. Tá pega, ó. Mais um aí, ó. Show. Juventus. Já que não tô em pipa, vamos no balão. Olha aí, descendo aí, ó. Show. Show, show.
vendo aí, ó. Show. Show de bola. Aqui na rua. Aí, ó. Aí, ó. É, deixa cair na bola. Deixa cair, deixa cair. Deixa cair. Ixi. Aí, ó. Pera aí, eu vou tacar o réu, pera aí, vou tacar o réu aqui. Na moral. Pera aí. Na moral, calma aí. Vai. Puxa. Aí, ó. Aí, ó. Chegamos aí, ó. Show. Show. Aí. Show, hein, Chicão? Faz um sorteio aí, ô Felipe. Vai, faz a roda. Vambora, aí. Bora. Fecha a roda aqui, ó. Fechou aqui. Fechou. Vai, faz a roda aí, faz a roda. Vai, rapaziada. Vai, Felipe, conta aí, cara. Vai, como, cortão? Você faça do balão aí, pô. Faça do balão aí, caralho. Vai, Rafa, conta aí, Rafa. Vai, Rafa. Não, calma, cara, tá aqui, já era, fechou aqui, já era, fechou. Vai, fechou. Domina o baixo. Calma aí, amigão, abre aqui, moleque, abre aqui, amigão. 58, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.